aqui do canal. Eu me chamo Mia, sou ilustradora profissional, apresentadora desse canal aqui pra te ajudar a estar desenhando cada vez melhor. Se você já conhece nosso trabalho, já deixa seu like que você sabe que vai ser bem bacana esse vídeo. Se você é novo por aqui, se inscreve e, galerinha, dá uma checada também na descrição do vídeo, onde vocês vão encontrar todos os links das nossas redes sociais e também o link do meu curso, desenhoartístico.net, onde vocês podem estar se aprofundando e aprendendo cada vez mais sobre desenho aí, pra você estar estudando desenho a partir dos fundamentos do desenho. Mas bora lá pro vídeo de hoje, galera, porque hoje a gente vai falar sobre desenho com grid. Se você já acompanha o canal, você já deve ter assistido um vídeo antigaço nosso justamente sobre grid, que é um dos vídeos que é mais popular aqui no canal. E lá naquele vídeo, eu ensinava vocês como fazer, né, o quadriculado básico da imagem utilizando um brush de Photoshop. Só que eu sei que existe, né, um probleminha aí, uma limitação nesse vídeo, que eu sei que nem todo mundo tem acesso a um computador e a um Photoshop pra usar a solução rápida que eu dou pra vocês naquele vídeo. Então, hoje, gente, eu vou tentar solucionar o problema do grid utilizando apenas um celular. Eu, pessoalmente, nunca trabalhei dessa forma, mas vou estar aqui junto com vocês e a gente vai tentar resolver isso juntos, belezinha, gente? Então, vamos ver. Eu dei uma olhada em recomendações de apps e vamos ver o que vira. Bora lá! Bom, gente, vamos começar pelo aplicativo. Me recomendaram esse aqui que se chama Grid Post. Vamos ver como que ele funciona. Aparentemente, você tem que escolher aqui a quantidade de quadradinhos. Ok, entendi. Você consegue abrir a imagem e daí aqui você escolhe a quantidade de quadradinhos que você vai colocar nela. Aparentemente, é aqueles aplicativos bem para rede social. Só que eu achei bem limitado, porque o máximo que eu consigo é trabalhar com 3x5 quadradinhos. Qual que é a importância da gente trabalhar com mais quadradinhos? Não tem uma quantidade exata de quantos quadrados a gente precisa para desenhar com grid. A questão aqui vai ser dois fatores. Quanto mais detalhada for a sua imagem, então quanto mais coisa, mais informação, é melhor você ter mais quadradinhos, ou quando você tem dificuldade com aquilo. Então, por exemplo, a gente vai fazer um rosto aqui. Se você tem facilidade em desenhar rosto, conhece bem as proporções, você não precisa de tantos quadradinhos para reproduzir um rosto. Se você tem dificuldade, se sempre parece que os rostos que você desenha saem meio assim tortos, meio estranhos, é interessante você ter mais quadradinhos, que aí você tem um controle maior. Então, é uma opção esse aplicativo aqui, se você não precisar de muitos quadrados. Eu vou dar uma procurada, ver se eu encontro outro por aí que vai me possibilitar fazer um grid maior do que esse aqui. Como que me recomendaram não funcionou muito bem, eu dei uma pesquisada e encontrei esse outro chamado Grid Drawing. Parece ser especializado justamente para desenho. Então, vamos ver aqui. Aqui eu já consegui uma quantidade muito maior de quadradinhos. Isso aqui já vai me facilitar muito mais na hora de desenhar. Aparentemente você pode escolher a quantidade, então aqui aparentemente o setup básico dele é 10x10, a gente pode fazer 20x20, por exemplo, concluído, e daí a gente tem, né, ele um quadriculado bem menor, bem mais detalhado. Gostei bastante, daí dá pra tirar e colocar. Dá pra colocar linhas diagonais, isso aqui também ajuda bastante, principalmente em imagens muito detalhadas. Gostei bastante, gente, esse aplicativo aqui, ele parece realmente ser bem bacana o que a gente tá fazendo. Eu vou trabalhar com grid de 15x15 quadradinhos, porque não vai ficar uma coisa nem muito pequena, nem muito grande. Então a gente vai partir daqui. Dá pra eu salvar isso aqui com grid, ó, salvar. Vou salvar em PNG, porque JPEG às vezes dá uma diminuída na qualidade da imagem. Então eu consegui fazer um quadriculado legal aqui na imagem. Eu também vi que dava pra trocar a cor do quadriculado. Aqui o preto eu acho que tá funcionando legal, não preciso trocar. Mas, por exemplo, se a imagem é muito escura, talvez seja interessante você colocar um grid branco, assim por diante. Mas aqui o preto vai funcionar. Agora, como é que a gente faz pra calcular qual o tamanho do quadradinho na nossa folha de papel? Vai depender do tamanho da folha de papel. Vou passar pra você a fórmula matemática agora, galera. Como a gente vai trabalhar só com a imagem digital, a gente pode considerar, né, supondo que cada quadradinho vai ter 1 centímetro. Isso é muito importante, gente. Os nossos quadradinhos, eles têm que ser perfeitamente
exatamente quadrados. Aqui eu tô considerando como se eles fossem um por um centímetro. Se você fizer esses espaços e eles não forem quadrados, você vai dificultar muito os seus cálculos, vai dificultar muito a sua vida na hora de quadricular a folha que você vai desenhar. Então, sempre trabalhando, gente, com quadrados perfeitos. E daí, a fórmula que você vai precisar fazer é basicamente essa aqui. O X vai ser o tamanho do quadradinho que você vai desenhar na sua folha. E daí você vai pegar o tamanho da sua folha em centímetros e você vai dividir pelo número de quadros. Aqui nesse caso, né, o X a gente quer encontrar. O tamanho da nossa folha eu vou desenhar nesse sketchbook aqui. E o tamanho dessa folha é 21 centímetros. Eu vou usar 20 centímetros, tá bom, gente? Então a gente vai ter aqui 20 centímetros e o número de quadros a gente definiu antes, a gente fez 15 por 15. Então o número de quadros que a gente tem é 15. Uma coisa importante, a gente tá com 15 quadros aqui e a gente tá com 15 quadros também na altura. Sempre tem que ser o tamanho da folha e o número de quadrados o mesmo. Ou seja, se a sua imagem não fosse um quadrado perfeito, né, e você tivesse, por exemplo, 15 quadradinhos aqui e 20 quadradinhos na altura, a sua conta teria que ser o quê? 20 centímetros da parte de cima da folha com os 15 quadradinhos da parte de cima da sua foto. Ou então você vai fazer o cálculo, né, usando o lado da sua folha com a quantidade de quadradinhos do lado da sua foto. Sempre o mesmo, tá bom, galera? Então a nossa conta aqui vai ser X, né, que é o tamanho do quadradinho, vai ser 20 dividido por 15, eu sou de humanas. Basicamente, o tamanho do quadradinho que a gente precisa passar para a folha que a gente vai desenhar é de 1,3 por 1,3 centímetros. Se você quiser facilitar a sua vida, o que você pode fazer é fazer quadradinhos de 1 em 1 centímetro e daí vai sobrar um espaço aqui na sua folha. Depois você pega uma tesoura e você corta. E é basicamente isso que eu vou fazer. Eu vou vir aqui na minha folha e eu vou fazer um quadriculado, né, de 1 em 1 centímetro, 15 por 15. Vocês vão ver que vai pegar só um pedaço da folha aqui. Vamos lá. Então eu vou vir aqui e vou fazer uma marcação no canto da minha folha de 1 em 1 centímetro. Se o seu quadradinho fosse de 2 centímetros, seria de 2 em 2. Se fosse de 3, seria de 3 em 3. Mas aqui, né, de 1 em 1, então eu tenho aqui até o 15, né, já que a gente tem 15 quadradinhos. E a minha imagem é quadrada, então eu também tenho 15 centímetros na altura. Vou fazer a mesma coisa aqui na altura. Marcar de 15 em 15 centímetros. Pessoal, muito cuidado na hora de fazer esse quadriculado. Eu sei que pode ser bem chatinho de fazer isso aqui, mas se vocês não fizerem com cuidado e não deixarem perfeitamente quadradinhos, basicamente o que vai acontecer é que vai acabar ficando torto o resultado final. Então vocês têm que tomar cuidado para deixar bem quadradinho, bem certinho. Como a gente usou o quadradinho pequeno de 1 centímetro, a gente vai ter o desenho, né, nesse tamanho aqui. Se a gente tivesse feito aquele quadradinho de 1,3 centímetros, o desenho provavelmente ficaria aqui. Se a gente tivesse uma folha maior, usasse um quadrado de 2, 3, enfim, quanto maiores forem os seus quadradinhos, maior vai ficar o seu desenho. Então a gente aqui, com o quadradinho de 1 centímetro, a gente vai ter esse desenho nesse espaço aqui de 15 em 15 centímetros. E agora, basicamente, é só a gente vir aqui, né, e vir copiando, né, exatamente o que tem dentro de cada um desses quadradinhos. Eu gosto de numerar os meus quadradinhos aqui pra eu não me perder. Uma coisa que eu não vi se o aplicativo faz, vamos consultar. Sim, o aplicativo, ele coloca uma numeração, basicamente ele vai colocar, né, aqui em cima de 0 a 14 e aqui do lado ele vai colocar de A a O. Então isso ajuda bastante também. Eu numerei de 1 a 15, mas vamos fazer do jeitinho que ele está sugerindo aqui no aplicativo. Vamos colocar aqui em cima 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. E aqui de ladinho a gente vai colocar A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, vem cá, tá, L, M, N, O. Vou começar o nosso desenho aqui pelo olho. Vamos começar por esse olho aqui. O olho está entre o G7 e o G8, então ele está nessa linha entre o 7 e o olho. Então esse olho ele é basicamente aqui, G7 e 8.
E daí, né, deixa eu dar mais um pra vocês enxergarem direitinho. Então a gente vai meio que respeitar, né, aqui o tamanho que a gente tem. Então a gente tem o olho pra cima da metade desses quadradinhos. Então o olho vai ser pra cima disso aqui, basicamente aqui assim. Ele vai pegar mais ou menos um quarto do 7, então até aqui assim. E ele vai quase até o final do 8. Então a gente vai usando como guia. Aqui dentro do 8 eu também tenho essa parte da pálpebra aqui. E daí a gente tem a pálpebra de cima passando um pouquinho aqui para o F8, que é o de cima. Mais ou menos desse jeito assim. E você vai vir copiando o conteúdo de cada um dos quadradinhos. Então aqui no F7 a gente tem um pedaço da sobrancelha aqui. E a sobrancelha vai até quase o final do F8. E daí a gente vai copiar o que tem dentro de cada um desses quadradinhos para finalizar esse esboço. Vamos fazer isso. Basicamente, eu peguei as linhas principais da minha foto, utilizando, né, toda a questão da grade. Eu consegui fazer sem precisar criar uma estrutura anteriormente, só realmente tudo baseado no quadriculado, no grid que a gente criou. Então é mais ou menos assim que vocês utilizam para fazer esboços a partir dessa técnica. Então, gente, esse foi o resultado final, só um esboço básico mesmo para vocês entenderem a técnica. E vocês baixem aí esse aplicativo. Obviamente, eu não estou sendo patrocinado, foi só o aplicativo que eu encontrei e que funcionou. Então, eu estou recomendando para vocês por isso. E fazendo o desenho, eu pensei numa dúvida bem frequente que o pessoal me manda bastante sobre grid, que é aquela discussão se vale a pena desenhar por grid, se isso não vai atrasar os seus estudos de desenho e tudo mais. E eu vou levantar essa discussão no próximo vídeo aqui no canal. Então, se vocês têm interesse nesse assunto, continue acompanhando que daqui a alguns dias eu vou estar subindo aí um vídeo completinho pra gente discutir aí os prós e os contras de estar desenhando, né, a partir do grid. E caso não seja do seu interesse desenhar com grid, ah não, Mia, eu quero desenhar à mão, eu quero saber como é que funciona esse outro jeito, né, de estar fazendo os esboços, eu vou deixar pra vocês facinho na descrição uma aula gratuita lá do meu curso em desenhoartístico.net. É só vocês acessarem esse link, tá facinho aí pra vocês, e vocês vão ter acesso a uma aula que eu liberei pra todo mundo lá do meu curso. Então é só entrar, colocar seu e-mail e você já vai poder assistir essa aula 100% de graça, realmente pra você conhecer um pouquinho da didática do curso, ver como é que é, e você vai estar aprendendo aí como é que a gente faz esboços mais à mão livre, sem utilizar a questão do grid. Daqui pra frente, estando o esboço pronto, é só realmente aí a aplicação de teoria da cor, como sombrear as coisas, luz e sombra, etc e tal, que é o conteúdo do nosso curso completo lá em desenhoartístico.net. Lá no curso, a gente tem 4 módulos completíssimos sobre fundamentos da pintura e do desenho para vocês aprenderem justamente essas coisas que vão vir depois do nosso esboço. Então, sombreado, colorido, texturização, muito, muito mais. A gente também tem aulas específicas sobre cada material. Não interessa se você quer aprender a desenhar com lápis de cor, com grafite, com marcadores, com aquarela, tinta guache, tinta acrílica, arte digital. A gente tem todas essas aulas para vocês lá em desenhoartístico.net. Então, tá fácil aqui o nosso linkzinho direto pro curso na descrição do vídeo. É só você clicar e vem conhecer a plataforma do curso, que eu tenho muito ainda para estar ensinando pra vocês. De qualquer forma, eu espero que o vídeo de hoje tenha sido útil pra vocês todos. Deixo vocês todos com um grande beijo e a gente se vê no próximo vídeo aqui do canal, discutindo os prós e contras de desenhar aí com grid ou à mão livre, belezinha, gente? Um beijo e até!